Informações dão conta de confrontos entre forças rebeldes líbias e forças pró-governamentais a sul da capital líbia, Trípoli. As forças rebeldes estão sob controle do general Khalifa Haftar, que controla o sul do país. Na capital, as forças da ONU foram colocadas em estado de alerta. Estamos surpreendidos por ver movimentos militares liderados por Haftar em paralelo a uma retórica que nos traz de novo uma era ditatorial e autocrática. Ele envia os nossos filhos para um destino incerto, onde servem apenas para alimentar uma guerra que não terá vencedor. Haftar destruiu os esforços de todos os líbios e da comunidade internacional para uma solução pacífica. Notícias dão conta de combates na área do antigo aeroporto internacional de Trípoli. O general rebelde deixava no ar um aviso este sábado. Não levantem armas, exceto contra quem comete injustiças e escolhe o confronto e a luta. Disparem apenas em resposta àqueles que transportam armas. Quem baixou as armas está seguro, quem ficar em casa está seguro e quem içar a bandeira branca também está seguro. A segurança dos nossos cidadãos, a sua honra, a propriedade e os nossos convidados internacionais também. O Conselho de Segurança da ONU e o G7 já apelaram a todas as partes no sentido de pararem todas as atividades militares. O general rebelde conta ainda com o apoio do Egito, da Rússia e também dos Emirados Árabes Unidos.